está. Bom, não vou montar para vocês ver conforme, eu vou montar para entregar para os clientes, porque vai demorar muito tempo, né, gente? Senão vai ficar embaçado para mim estar montando. Mas vocês viram outra filmagem aí, como eu desmontei e tal, né? Possivelmente, nem lembro mais se eu já tirei a filmagem ou não, mas quero mostrar para vocês aqui. Isso aqui é um aspirador de pó, não é? Electrolux, ó. Beleza? O que acontece? A pessoa trouxe, ele estava parando e não seguia, não aspirava, tá? Ele parava constantemente, esquentava e parava. Bom, pois bem, eu desmontei ele todinho para ver o defeito. Espero que eu possa estar ajudando alguém aí a conhecer mais um pouquinho por dentro, não é? Na verdade, o projeto é esse, é vocês ir conhecendo devagar tudo aquilo que eu faço, que eu conserto aqui, todos os tipos de eletrodomésticos, todo tipo de ferramentas, não é? Fazemos os consertos gerais aqui de tudo quanto é equipamentos. De forma que esse aspirador, eu desmontei todo, identifiquei o defeito, não é? Então estamos aqui o motor praticamente, né, ó, tá todo estraçalhado aqui dentro, ó. Todo estraçalhado a ventoinha, as peças que faz a ventilação e que faz a sugação, certo? De forma que essa peça aqui vende assim completa, certo? Vende a peça completa, de forma que fica muito caro. Fiz o orçamento aí, só a peça está custando R$280 aqui em São Paulo, desse Electrolux aqui, para trocar o conjunto completo. Então fica muito caro, então não compensa. Esse é um fato que não compensa, não é? Porque temos aqui a parte do motor e tudo mais, ó, certo? Até funcionando, tá? Mas como vocês podem ver, já foi judiado bastante, ó, tá cheio de sujeira e tal. Estraçalhou todo, não é? Tem aqui a colocação dele aqui, ó, que já vem da fábrica. Beleza? Então é um aspirador de pó. Na verdade, eu quero mostrar para vocês aqui direitinho, ó, desmontei todo, não é? E concluímos que não vale a pena consertá-lo, porque só vai sobrar mesmo a casca. Como ela já utilizou muitos anos, né? Então, entramos no consenso de estar mostrando para o cliente que é melhor ele comprar outro, que só vai sobrar a carcaça mesmo trocando esse motor. Eu vou gastar aí R$350, R$400 para deixar tudo zerado de novo, tá certo? Ó, estourou tudo, ó, tá vendo aí, ó? Estourou tudinho, tá? Então, de forma que vai ter que trocar o conjunto. Para trocar o conjunto fica mais caro que propriamente dito o peixe do que o molho, né? Então, conclusão: se você tiver um problema desse e abrir e tiver nesse estado aqui, ó, tudo arrebentado, ó, tudo arrebentado aqui, ó, tudo, estourou tudo, ó, tá vendo? Tem que trocar o conjunto inteiro, ó, tá? Estourou aqui também, ó, tá? Vou ter que trocar o conjunto inteiro, então não compensa. Esse tipo de trabalho não vai compensar, que vai ficar muito caro, porque na verdade a parte mais cara é esse conjunto do motor, tá certo? E da ventilação. De forma que tá mais uma dica de Marcos Mestre aí, tá certo? Obrigado. Deus abençoe. Dá o seu like positivo, esteja conosco, que estamos com vocês sempre. Come on, thank you. Obrigado.